Uma parceria entre Câmara Municipal, Prefeitura e a Justiça Eleitoral está tornando possível o processo do cadastro biométrico no município de Pedro do Rosário. Nós estamos em revisão biométrica aqui no município de Pedro do Rosário e foi montado um posto, né? Então, são oferecidos todos os serviços, desde quem vai tirar o título pela primeira vez até quem quiser fazer possivelmente uma transferência para votar aqui. Nós exigimos alguns documentos, como uma identificação por um documento com foto oficial, comprovante de residência, entre outros, né? Além da revisão biométrica, estão sendo oferecidos outros serviços. Geralmente os serviços são alistamento, revisão, a revisão biométrica por qualquer motivo e a transferência. Esses são os mais comuns, né? Mas a pessoa pode fazer qualquer outro tipo de serviço, como pedir uma quitação eleitoral ou uma certidão. Com a biometria, a Justiça Eleitoral vai possibilitar mais segurança ao processo eleitoral. Então, ainda existem eleições mistas, que é feita com o título eleitoral e com a identificação biométrica. O título eleitoral, ele é um documento em papel. O papel, ele é muito mais fácil de você fraudar, de você copiá-lo, no caso, né, emiti-lo de maneira fraudulenta, do que uma digital. A digital é a maneira que o eleitor vai votar com suas identificações digitais. Então, para você fraudar uma digital, é muito mais difícil que fraudar um papel. A revisão biométrica vem justamente a melhorar, modernizar o sistema de votação nesse sentido, de evitar fraudes e deixar mais seguro. O atendimento no posto montado na Câmara Municipal funciona durante todo o dia e tem prazo para terminar. Nosso período de revisão biométrica obrigatória é do dia 26 de junho, que começou semana passada, até o dia 9 de agosto desse ano. As considerações finais que eu tenho para fazer é que a gente montou esse posto de atendimento aqui no município de Pedro do Rosário justamente para tentar alcançar o máximo possível de eleitores, para já visando a eleição de 2020, que será as eleições municipais, a gente ter uma eleição mais modernizada, no sentido de que seja 100% biométrica, para que seja mais segura, para que tenha menos fraudes, para que o processo eleitoral democrático seja mais liso. Então, a minha consideração final é que o eleitor não perca o prazo de recadastramento biométrico obrigatório e venha até Pedro do Rosário fazer a sua revisão biométrica, até porque se você não vier aqui durante esse período, vai ter que ir lá em Pinheiro e o título ainda vai ser cancelado. Então, aproveitem os eleitores, aproveitem enquanto nós estamos aqui no município, que fica mais fácil para vocês e é melhor proveitoso para a gente.